bem? Aqui quem fala com vocês é a Natália de Uma Roça no Meu Coração. Vocês viram aí eu coletando alguns ovos. E vou aproveitar para falar com vocês como... Até quebrou isso ali, ó. Como que eu consigo tratar, cuidar e manter... Em torno de 200 animais. Espero que o som do vizinho não vaze aí. Em torno de 200 animais na cidade. Eu moro na cidade de Rio das Ostras, é litoral do Rio de Janeiro, uma cidade turística e também vizinha aqui do polo petrolífero, que é Macaé. Então, eu sou vista aqui como a louca das galinhas, porque aqui eu tenho em torno de 120 metros quadrados, aqui é minha casa aqui na frente e a do meu pai, né? E são 400 metros quadrados o terreno e sobrou essa parte aqui, onde eu crio. Eu ia fazer uma kitnet, tem até aqui uma cisterna. Então eu comecei a criar galinhas, né? Na verdade eu comecei com patos, que eu ganhei do meu vizinho João, um abraço João. E dali a pata começou a pôr ovo logo no segundo dia, isso já me animou. E a minha filha tem um problema de saúde, no qual o consumo de ovos, principalmente de pata, que tem uma alta quantidade de proteína, nos ajuda muito. E nisso, eu me empolguei, fui lá, comprei pintinhos na agropecuária, não sabia escolher, veio muito macho, enfim. A gente vai, foi se apegando, se apaixonando. Daí eu me apaixonei por raças, né? Como vocês podem ver aqui, nós temos uma grande diversidade de aves. Nós temos mais de 10 raças puras. Vou colocar para vocês aqui na minha descrição o meu telefone, para quem quiser entrar em contato. Né? Eu vou falar algumas coisas aqui para vocês, como GLC poedeira de ovos coloridos. Nós temos aqui Rhodesland Red pura. Nós temos Embrapa. Nós temos aqui ó, esse ovo maior, Perua. Nós temos o ovo branco, que seria Legó, a poedeira de ovos brancos do carro do ovo. Esse que quebrou, Gigante Negro de Jersey. Esse mais azul, Americana, a rainha dos ovos azuis, a primeira ave, uma das primeiras aves, no caso a segunda no mundo, a pôr ovo azul e verde. Nós temos também aqui Sedosa, esse menorzinho. Nós temos Garnizé de ovo azul. Aí as codornas gigantes que começaram a pôr. Né? E um Orpiton também amarelo. Nós temos também aqui as Buffs, Brahmas, enfim. Além dos peixes na caixa d'água, periquitos, calopsitas, porquinho da Índia, abelha sem ferrão. Enfim, temos um pouco do que eu pude. E ainda quero mais, mas Deus está me preparando para isso. Enfim, o que eu fiz? Trabalho com essas baias duplas, né? Muitas pessoas me perguntam que o bicho está preso, mas aqui é a área de reprodução das aves. Então, como eu trabalho com raça, assim como está aqui, ó, nosso gigante negro de Jersey aí, como eu trabalho com raça pura, eu não posso que os animais fiquem misturados, né? Porque a gente tem um padrão a seguir. Claro que se eu tivesse um espaço maior, as aves seriam as primeiras a terem esse espaço maior para poder aproveitar. Ali está o peru, ó, dançando lá, um casal. Nós temos outro casal para lá. Nós temos mais baias. Então eu fiz dois andares para aproveitar o máximo. Muito daqui dos materiais são reciclados, né? Eu não cato na rua para venda, eu cato para poder usar aqui nas dependências, né? Porque existem muitas pessoas que a fonte de dinheiro é somente isso. Então, falando em fonte de dinheiro, como eu sustento todas essas aves, né? A gente tem mais ou menos aí uns 70 aves para postura de ovos de consumo. Estou preparando ali uma entrega de 105 ovos para consumo, que são as poedeiras Embrapa 51, uma das melhores poedeiras aí de ovo de casca marrom, que é esse ovo aqui, ó, do lado azul. E para as pessoas comerem. Aí, como eu tenho um espaço reduzido, eu comecei com as raças, né? Nós vendemos ovos férteis, né, que são essas raças aqui que eu falei para vocês. É outra forma de lucrar. Outra forma que eu tenho são vendendo pintinhos. Né? Em torno de 50% hoje da nossa renda é venda de pintinhos. Eu trabalho com chocadeira. Tenho 3 máquinas de chocadeira. Muitas pessoas me perguntam qual é a melhor. Quem dera que eu tivesse todas aí para testar, para dizer qual é a melhor. A melhor sempre é mais completa e normalmente é sempre mais cara, né?
Então aqui as minhas são as mais simples e eu vou me virando como posso. Os patos estão lá do outro lado, né? E junto com os peixes. Enfim, nós temos também galinha aqui que eu vendo como franga ou frango. Muitas pessoas compram vivo. E outra também nós temos vendas de galinha para abate. É, eu não mato, mas eu limpo. Então meu vizinho faz esse trabalho para mim de abater as aves e aí eu faço a limpeza para vender aquilo. Os patos machos também eu vendo aquilo e alguns ovos também de pata. Vendo também esterco curtido, vendo para as pessoas e também vendo para hortos, né? Para que façam aí a venda em pacotes menores. Tudo isso é feito com entrega programada, aqui sou eu que faço tudo. O trabalho braçal é mais pesado meu pai fez, né, junto com meu vizinho aqui para construir. E mais a parte de trato, de medicação e separar tudo, sou eu quem faz. Não tenho, então, o gasto com funcionários, nem pretendo, né? Nosso gasto aqui é com alimentação e luz, né? Porque tudo aqui tem luz e luz para gerar as máquinas, para virar as máquinas, luz para poder aquecer os pintinhos. E como que eu pago a ração? A ração a gente tem duas opções. Eu faço minha própria ração, mas quando aperta assim, a gente não consegue soja, alguma coisa assim, a gente tem um fornecedor. Eu compro uma ração de boa procedência com acima de 17% de proteína. É o mínimo que você pode trabalhar hoje, é uma ração de boa proteína. Por quê? Animal mal nutrido ele não produz. E o animal mal nutrido ele não será um bom reprodutor, não será uma boa franga, um bom frango, um lindo galo, uma galinha. Muitas pessoas, ah, eu comprei, mas meu pintinho não tá bonito igual o seu. Então, aí a gente pergunta a ração, aí eu comprei um quilinho lá na loja de ração. Eu sei que muito, tá pesado isso aqui. Eu sei que muitas pessoas não podem comprar sacos de ração. Porém, quando você compra uma ração a granel, eles pegam qualquer uma lá e colocam para você. Isso pode causar a morte das suas aves e também o prejuízo aí das suas aves não renderem o que você necessita. Então é muito importante saber o que você está dando para as aves. Então, em meio a tudo isso, cada hora que pinga um pouquinho de ovos, né? A gente vende ovos para todo o Brasil. Já entregamos para a Bahia, para o Maranhão, para Mato Grosso, também São Paulo, Rio Grande do Sul. Nós já mandamos aqui Espírito Santo, cidades próximas do estado do Rio. Então, faça você sua cotação. Se você tem vontade de criar ornamentais, saiba que não é fácil. O investimento é mínimo de um ano. Você vai precisar de uma chocadeira, aves ornamentais na maneira normalmente não chocam. Tem até as bramas que chocam, mas são aves pesadas. É um pouco ruim para poder chocar. Porém, você vai deixar uma ave que te rende aí em valores de ovos galados 21 dias sem botar. Né? Você poderia estar vendendo aí no mínimo uma dúzia e meia de ovos e ela parada para chocar 12 ovos. Então, às vezes, não é vantagem. O investimento aqui, por mais que seja muito simples, foi feito pouco a pouco. Ai, que lindo. Tudo que a gente vende é contabilizado, tudo é feito organizado. A compra de material, né, nós temos ali mais de 20 sacos aí pronto. Aqui na cidade eu vendo ração também, eu mesmo faço entrega no meu fusquinha. Então, assim, tudo que a gente pretende fazer tem que ser organizado. Então, aqui eu gero renda no espaço que eu posso. Pretendo algumas outras coisas em breve, mas tudo está sendo organizado e pesquisado passo a passo. Então, se você também quer, como muitas pessoas querem, ah, eu não sei por onde começar, né? Saiba aí o mercado que você está, no caso a sua cidade, o que mais lhe atende, né? Porque o que serve para mim aqui, às vezes não vai servir para você, por mais que esteja no mesmo estado ou até na mesma cidade, né? Eu vivo aí igual uma formiguinha para lá e para cá para poder correr atrás, porque de domingo a domingo as aves comem, as aves precisam de cuidado e as aves não podem deixar faltar nada para elas. Quanto mais presa, né? Presa elas consomem muito mais. Aqui existem baias de 2x2, que eu coloco aí no máximo 7 aves, e a baia de 2x1, que eu tenho mais ou menos ali 4 aves. Poderia colocar 5 aves por metro quadrado? Poderia. Porém, eu acho muito, né? Então, prefiro não pôr. Tá? Então, outra coisa que me perguntam, quanto que uma galinha dessa come por dia? Em torno de 100 a 120 gramas de ração. Não trabalho com milho só, o milho não vale a pena para a gente que trabalha com aves confinadas, o milho é energia pura, mesma coisa se comer só arroz, né?
Não vai te sustentar. Ainda mais quando a gente trabalha com ovos. Se você não alimentar a galinha, ela não põe. Se ela pôr, ela não, ela vai comer os ovos. Ou vai ficar com casca fina. E aí não vai valer a pena para você, você não vai ter a produção. Ah, mas eu posso pegar aves dessa e criar solta? Pode, mas vai misturar as raças, né? Então vai ter mais trabalho para você. Lembrando que essas aves também não têm a mesma resistência que uma galinha caipira. Aves ornamentais não são resistentes, precisam de mais cuidado, tem que ter uma farmacinha para poder, se precisar de alguma coisa, você fazer aí o cuidado. Então, assim, dá lucro? Dá. Mas o trabalho tem que ser feito com qualidade para você poder ter lucro e entregar qualidade para os seus clientes. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo simples. Um grande abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.